Largados Deslumbrados, Caçadores de Monstros, apresenta a série que conquistou o coração de todas as pessoas do YouTube. No episódio anterior, a bruxa capturou os deslumbrados, mas sempre há esperança. Ratão e Astro Boy entram em ação. Onde a lealdade é o mais importante acima de tudo. Ratão e Astro Boy se prepara para arriscar suas vidas e resgatar seus companheiros. Largados e Lombrados, uma aventura épica. Você assiste aqui no YouTube. Venha ser feliz com a gente. Seja Largados e Lombrados. E lembre-se, tudo que for fazer, coloque Deus em primeiro lugar e seja uma pessoa melhor na sua vida. O nada pode ser tudo, só depende do ponto de vista. Seja uma pessoa melhor, ajude o próximo para ser ajudado. Seja Largados e Lombrados, com apoio Pitbull comendo toda a sua merenda, Pacaia potencializando a sua lombra, OCB fazendo a sua lombra aqui mais lindo, Cogumelos Azuis, se for beber uma de garrafa plástica, coisa mais barato, Largados e Lombrados, uma vida altamente colorida todos os dias. Seja feliz, tudo que for fazer, escola que dê.